Olá pessoal, boa tarde. Deixa eu falar para vocês o seguinte: nós fizemos no vídeo anterior, nós fizemos o tinhorão esverdeado. Começamos com a série, o branco, o esverdeado. Agora, nessa aula de hoje, nesse vídeo de hoje, a gente vai fazer o tinhorão vermelho, que também é da mesma família, também é muito fácil de fazer. E não foge muito desses dois anteriores, tá? Eu vou passar toda a lista de materiais e aí a gente já começa, ok? Para fazermos esse tinhorão vermelho, essa folhagem vermelho e verde, nós vamos precisar dos seguintes materiais. Nós vamos precisar de 5 garrafas verde transparente, grampeador, álcool com paninho para higienizar as garrafas, tintas acrílica nas cores vermelho, branco e verde musgo. Nós vamos precisar um isqueiro, uma tesoura simples, um vasinho como esse, pincéis, um mais grosso e um mais fino, molde, um coração, na verdade, é isso aqui, e argila, e alguns pedriscos para a gente decorar o nosso vaso, beleza? Com paninho umedecido com álcool, nós vamos higienizar todas as nossas garrafas. Elas já estão limpas, mas a gente vai higienizá-las com álcool, ok? Nesse segundo passo, nós vamos retirar bocal, fundo e vamos abrir a garrafa ao meio, nessa marca aqui da cola, olha, nessa marca aqui da cola, ok? Para a gente até aproveitar mais a garrafa, beleza? Aqui eu tirei bocal, fundo e abri a garrafa, então eu tenho isso daqui, ó. Esta é a garrafa para eu trabalhar, beleza? Eu vou dividir essa garrafa aqui ao meio, no sentido do comprimento, e eu vou ter um pedaço assim, ó, como esse, ok? Isso. Eu dobrei a minha garrafa no sentido contrário, olha. Aqui no sentido contrário, eu posicionei o meu molde aqui dentro, olha. Desse jeito aqui. Eu venho com o grampeador e eu vou colocar um grampo aqui, olha, para segurar o meu molde, ok? É isso aqui. O molde dobrado, beleza? Aí eu venho aqui e vou cortar seguindo todo o meu molde. Ok? É isso aqui, olha. Pena de cortar. Pronto. Aqui, olha. Eu tenho cortado a minha folha. Ok? Olha. Agora eu vou pegar uma outra garrafa e vou cortar tiras de 1 centímetro de largura para ser o cabo dessa minha folha, beleza? Eu cortei uma tira de 1 centímetro de largura. Agora eu vou vincar essa tira no sentido favorável, dessa forma aqui, olha, dessa forma aqui, do jeito que está aqui, para eu ter sustentação na minha folha. Beleza? Aí, feito isso, eu vou sobrepor a minha folha ao cabo aqui. Eu venho com o grampeador desse lado e eu coloco um grampo aqui. Eu coloco outro grampo desse lado.
E aí eu vou posicionar a minha mão aqui no centro, meu polegar, vem aqui na parte de baixo e dobro assim, olha, dessa forma, para eu ter sustentação na minha folha, que será assim, ficará dessa forma a minha folha, ok? Feito isso, eu vou vincar a minha folha. Eu venho aqui, olha. Eu poderia ter feito isso primeiro, antes de colocar o cabo, mas não tem problema não, tá? É a mesma coisa. Você pode fazer isso antes de colocar o cabo. Aqui, olha, eu venho, eu vou fazer isso, olha. Aqui. Não esquecer que é a mesma coisa que nós fizemos no vídeo anterior, na aula anterior, que é esse vinco aqui para dar um charme a mais na folha. Pronto, ó, é isso aqui, olha. Ok? Agora eu vou pegar o meu isqueiro, eu venho aqui, olha, só na beiradinha da folha, fazendo isso aqui, olha. Eu venho aqui, eu vou queimar desse lado. Desse lado é só para dar um acabamento na folha mesmo, ok? Olha, é isso. Minha folha vai ficar dessa forma. Agora, a partir daqui é a gente partir para a pintura. Nós vamos começar a pintar, beleza? Vou pegar a minha tinta verde e branco, eu vou misturar como eu fiz no outro e começar a pintar aqui, ó. Nas laterais, olha, sempre aqui nas laterais, tá? Ela vai ficar dessa usando o verde e o branco para ter uma cor mais clara, pintando aqui nas laterais, mais ou menos 1 centímetro de largura aqui nas laterais. Vocês já vão entender, ok? Ó, dessa forma ela vai ficar assim. Tá? Eu passei o verde com branco aqui, olha, tá vendo? Ficou um pouco mais claro. Passei tudo aqui em volta. Já aproveitei, eu virei a minha folha, eu pintei aqui atrás, aqui em cima. Virei de novo e pintei aqui, olha, passei o verde aqui dentro. Ok? É isso. Agora, a partir daqui, nós vamos pintar, usar o vermelho. Nesse daqui eu vou pegar, olha, já está pintado com verde, eu já passei o verde todo em volta, eu virei, eu pintei aqui embaixo, eu pintei todo o cabo de verde, ok? Agora eu venho com o vermelho, eu vou pegar o vermelho e vou começar passando aqui, olha, de dentro para fora, de dentro para fora, sempre nessa direção aqui, olha, ok? Então eu vou ter essa folha. Assim, ó. Desse jeito aqui, olha. Ok? Com a minha tinta verde, eu vou pegar o meu pincel fininho e vou começar a fazer os detalhes. Olha, eu faço uma pinta aqui no meio, próximo aqui da borda do coração, e começo a fazer esses detalhes. A nossa folha vai ficar assim, olha. Dessa forma aqui. Ok? Tá pronta a nossa folha, agora é só montarmos o nosso vaso, beleza? Vamos colocar a nossa argila aqui no vaso. Eu vou colocar aqui a argila aqui no vaso e a gente já vai começar a montar o nosso arranjo, ok? Eu vou posicionar essa argila aqui e a gente já começa, beleza? Olha, esse é o nosso vaso, olha, montado. Aqui eu venho, eu coloco aqui, ó, sempre colocando, eu coloco mais alto aqui em cima, aqui, essas primeiras de cima mais alta, depois eu vou abaixando, abaixando para ter essa harmonia no vaso. Beleza? É isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado e que vocês possam fazer. Essas folhagens são folhagens lindas que dá para decorar, dá de presente, por que não? E vender, inclusive, pode ser uma fonte de renda, beleza? Esse é o nosso tinhorão vermelho e verde. Eu espero que você tenha gostado e que você possa fazer, ok? Valeu!